Quatro empresas apresentam estudos para a construção do metrô de Porto Alegre. Prefeitura afirma que edital da obra deve sair somente no segundo semestre. Operação do Ministério Público desarticula grupo que comandava crimes dentro do presídio central de Porto Alegre. Diminuiu violência nas estradas gaúchas durante o feriadão de Páscoa. Campanha de vacinação contra a gripe começou hoje com previsão de imunizar 3 milhões e meio de gaúchos. Este é o Jornal da TV que já está no ar. Boa noite. Boa noite. A Prefeitura da capital recebeu hoje quatro projetos que vão ajudar na elaboração do edital para a construção do metrô de Porto Alegre. A previsão de lançamento do documento é para o segundo semestre deste ano. Mais uma etapa para a implantação do metrô de Porto Alegre foi ultrapassada. Os projetos apresentados hoje por cinco empresas vão servir de base para a elaboração do edital e também para a minuta de contrato da parceria público-privada. A expectativa é de que as obras comecem em 2015 e que o metrô seja entregue aos porto-alegrenses em 2019. É um projeto de um edital de PPP, parceria público-privada, que existe uma matriz de risco, ou seja, existem riscos que são compartilhados tanto com o privado quanto o público. Então, a parte toda de modelagem econômica financeira e a parte jurídica, ela tem que ser minuciosamente detalhada, né, estudada e avaliada. Ou seja, é como se fosse uma escala. Primeiro se analisa a questão técnica para viabilidade de engenharia e de arquitetura e, após isso, uma análise minuciosa tanto da questão econômica financeira quanto da jurídica. Os critérios para a escolha do projeto vão levar em conta custos de implantação e de operação, menor impacto das obras, eficiência, conforto, segurança, disponibilidade do serviço e acessibilidade. Mais de um projeto pode ser escolhido e utilizado na elaboração do documento final. De acordo com o prefeito José Fortunati, o edital será lançado ainda no segundo semestre deste ano. As informações preliminares que temos é que são projetos muito completos, que aperfeiçoam, inclusive, projetos apresentados em outras cidades. Então, isso vai acarretar um tempo maior de análise por parte da nossa equipe. Nós continuamos tendo como referência o mês de julho, no máximo agosto, para termos o final do estudo. A partir dali, vamos preparar o edital de licitação para que o metrô de Porto Alegre realmente saia do papel. A empresa vencedora vai ter 5 anos para finalizar as obras e 25 para operar o modal. Ao todo, o metrô de Porto Alegre vai custar R$ 4,840 bilhões, sendo R$ 1,3 bilhões da iniciativa privada. A prefeitura vai entrar com R$ 690 milhões, o governo estadual com R$ 1 bilhão e o governo federal com quase R$ 1,8 bilhões. Segundo o secretário de Planejamento do Estado, o novo meio de transporte é de extrema importância para a capital. Essa linha do metrô de Porto Alegre, ela é fundamental porque ela estrutura toda uma região que até então funciona ainda com modelo de 20, 30 anos atrás. Então, na verdade, essa nova linha vai ser o grande eixo de um sistema de ônibus e de VLTs, de veículos sob trilhos ou linhas com corredor ou faixa exclusiva para ônibus que vão começar também a ser implantadas a partir de agora. O secretário João Mota afirmou também que a liberação do montante de R$ 1,8 bilhões por parte do Estado está condicionada à renegociação da dívida com a União. A média de mortes nas estradas gaúchas diminuiu neste feriadão de Páscoa. Conforme balanço da Operação Viagem Segura, o número de acidentes também caiu, 9% em relação ao mesmo período do ano passado. Já quem saiu de ônibus da capital na última sexta-feira ainda retornava hoje pela manhã. Chegou ao fim o feriado prolongado. Foi visitar a família. Foi o último feriadão do ano, tá sabendo? Tô sabendo. Dá uma alegria ou dá uma tristeza agora? Uma tristeza, sem dúvida. E agora é dia do trabalhador, né? Dia 1º de maio. Mas não é feriadão, não. Ah, pra quem tá na faculdade é, né? Quinta e sexta. Sabe que agora foi o último feriadão do ano, né? Não existe agora, é só em dezembro. Que pena. Podia ter mais.
A fila de passageiros em busca de táxi na estação rodoviária de Porto Alegre era longa. A espera chegou a 45 minutos. Entre quinta-feira e sábado, 60 mil pessoas utilizaram a rodoviária para viajar. Ontem, no feriado de Tiradentes, 30 mil pessoas retornaram. Na manhã de hoje, mais 8 mil. Ou seja, ainda tem gente para chegar. Nas estradas, houve movimentação intensa, mas sem grandes congestionamentos. Ao fim da operação Viagem Segura, 17 pessoas perderam a vida nas rodovias do estado. Houve redução de 9,3% no número de acidentes, em comparação com o feriado de Páscoa de 2013. O acréscimo de tecnologia, ele favorece a fiscalização, não há dúvida disso, né? Quando a Brigada Militar, através do Comando Rodoviário, ou mesmo a Polícia Rodoviária Federal, incorpora essa tecnologia, acontece o que está acontecendo nesse momento. Um aumento de eficiência, né? Um número menor de abordagens, um número maior de infrações, né? E, obviamente, também, como resultado quase que automático disso, né? Natural, a diminuição dos acidentes com vítimas fatais. As infrações ultrapassaram 16 mil. Mais de 300 pessoas foram multadas por embriaguez e 373 carteiras de motoristas recolhidas. Nós trabalhamos muito, efetivamente, nossas equipes estiveram em todas as principais rodovias do estado, tentando combater aquelas condutas que realmente colocam em maior risco a acidentalidade, como a ultrapassagem, o excesso de velocidade e a embriaguez. As exportações gaúchas somaram US$3,2 bilhões no acumulado de janeiro a março desse ano, uma redução de 8% na comparação com o primeiro trimestre de 2014. Conforme levantamento da Fundação de Economia e Estatística, as exportações agropecuárias recuaram 42% no período, somando US$313 milhões, com destaque para o trigo gaúcho, que perdeu espaço no mercado internacional. Já as vendas da indústria diminuíram 1%, totalizaram quase US$2,9 milhões. As maiores retrações aconteceram nos embarques de fumo e automóveis. De acordo com a FEE, o Rio Grande do Sul encerrou o primeiro trimestre do ano na sétima posição entre os estados exportadores brasileiros. Argentina e Estados Unidos continuam na liderança como principais destinos das vendas do estado. Veja a seguir. Operação comandada pelo Ministério Público desarticula quadrilha que comandava crimes de dentro do presídio central de Porto Alegre. We'll be right back.